part of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never want to see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you want to leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends. Bom, hoje eu vou falar um pouco atrasado, claro, sobre o Thanksgiving e a Black Friday, que é uma coisa meio conjunta, né? Enfim. Sobre Thanksgiving. Quem não sabe, Thanksgiving é a famosa ação de graças que os americanos têm. Bom, já tinham falado que eles davam mais a sério Thanksgiving que, tipo, a véspera de Natal. Eu não sei porque eu ainda não cheguei no Natal, mas assim, me parece que não é bem assim, não. Tipo assim, eu achei que o Thanksgiving fosse, tipo, uma puta comemoração. Assim, a gente perde, assim, a gente tem feriado. Eu fiquei 5 dias sem aula. Isso é uma bomba parte do Thanksgiving. Mas, tipo assim, não foi assim tanto. Foi assim, bem de boa até o Thanksgiving. Bom, no Thanksgiving eu fui. A gente, tipo assim, meu host father tinha que trabalhar. Daí eu, meu host mom e meus dois host brothers, a gente, e host sister, a gente foi pra casa da família do vizinho. Tipo assim, os vizinhos são muito próximos, estão sempre aqui em casa, então é tipo família. A gente foi pra casa dos avós, do vizinho, enfim, a puta que pariu. A gente foi. Assim, pra mim, eu sempre tinha visto em filme, tipo, jantar, de ação de graças. Mas, nesse caso, foi, tipo, um almoço. Bom, eu diria que foi, tipo, assim... Parecia um dia das mães, um dia dos pais, um almoço de Páscoa. Foi, tipo, isso. Não foi, assim, que nem o Natal, parece. A gente chegou lá, almoçou e tal, e, claro, tinha a tradição. Tinha o peru, tinha a sobremesa, a gente comeu um monte de coisa gostosa. Mas foi bem assim, foi bem de boa, a gente só sentou... Ficou lá. Outra coisa, eles são tão burrinhos, americanos, tadinhos. Tipo assim, eles ficam perguntando assim, tem Thanksgiving onde você mora? Não sei o quê. Eu falo que não, eles, nossa, como tem Thanksgiving onde você mora? Cara, Thanksgiving é um feriado americano. Alguém explicou o que aconteceu, mas eu não lembro. Mas é uma coisa que aconteceu aqui nos Estados Unidos. Sei o que aconteceu. E é por isso que eles têm os Thanksgiving e a gente não. Porque é um feriado americano. Porque faz parte da história americana. Mas eles nem sabem o que é o Thanksgiving, juro. Assim, 80% dos americanos não sabem qual é a história do Thanksgiving, por que eles têm. Sabem nada, sei que eles comemoram. Bom, foi legal até. Foi bom porque eu andei de mini bug com o vizinho. Ah, foi legal assim. Comi bastante. Bom, mas assim, o feriado é de 5 dias, eu fiquei quarta, quinta, sexta, sábado, domingo em casa. E o Thanksgiving que é na quinta-feira. E na sexta-feira a gente tem a famosa Black Friday. A Black Friday ocorre todos os anos. Numa sexta-feira. Enfim. Perto do Thanksgiving. O que seria a Black Friday? Bom, Black Friday seria onde, assim, todas as lojas entram em desconto total. Assim, os melhores descontos começam assim, tipo, quinta-feira de madrugada, as pessoas fazem fila no shopping. Tipo assim, os descontos são maiores de madrugada, entre 3, 4 e 5 da manhã. Não, entre 2 e meia, 3, 4, 5 da manhã são os melhores descontos. E normalmente são coisas grandes, tipo TV de plasma, iPhone, som, home theater, essas coisas, sabe? São coisas maiores, assim, normalmente eletrônicos. Tipo assim, tem vezes que a TV de plasma tá 50% de desconto, o iPhone tá 30% de desconto, o home theater tá, assim, 40% de desconto. São, assim, uns descontos muito bons, as pessoas fazem fila nas lojas de madrugada esperando abrir. Óbvio que eu não fiquei nem fila de madrugada. Pra desconto da Black Friday. Mas eu fui na Black Friday. Acordei 6 da manhã. Sim, acordei 6 da manhã pra ir pro shopping. E fiquei no shopping 7 horas. Sim, 7 horas no shopping na Black Friday. Bom, foi bem legal. Se bem que eu cansei muito de andar. Tipo assim, as lojas que eu compro, que são de roupa, assim, não tinham um desconto tão grande. Porque não era loja eletrônica, não era de madrugada. Mas, mesmo assim, tinha um desconto muito bom. Tipo assim, American Eagle, por exemplo. É tipo assim, você pegava... umas coisas, e na compra final já estavam 20% de desconto. Tipo, tá bom, não é uma puta desconto do ano, mas, meu, 20% já é um descontinho, né? Dá pra economizar uma coisinha. E, tipo, que mais? A Forever tava, tipo assim, não era tudo tão desconto lá, era, tipo assim, tais peças estavam em desconto, tais shorts na promoção, Hollister de abril foi a mesma coisa, tinha uma placa na frente falando que tava em desconto. Aí dentro tinha, assim, tipo, ah, isso aqui por 5% de desconto. Enfim, sim, dá pra comprar uma coisinha legal. E assim, teve várias coisas que eu não comprei, porque eu não queria, mas havia na porta das lojas, tipo, várias coisas interessantes de desconto. Enfim, dá pra aproveitar, a Black Friday é muito boa aqui nos Estados Unidos.
Tipo assim, eu imagino Nova York. Deve ser assim, animal, Black Friday. Minha mãe falou que tinha uma reportagem que ela viu no Brasil, falando sobre Black Friday, e assim, mostrando todo mundo assim na rua nos Estados Unidos, gente que vem de outro país pra comprar aqui mais barato. É uma coisa bem grande. Ah, e outra coisa, no dia do Thanksgiving, que foi na quinta-feira, eu almocei na casa do vô do vizinho, e de noite a gente foi pra uma rua aqui em Houston, uma rua bem famosa. Tinha uma rua assim, é tipo a paulista deles. Óbvio que não é que nem a paulista, né? Mas só pra dar pra entender. É uma rua, aí tinha um palquinho, aí cantaram umas canções de Natal. Não sei por que também, não tem filho, mas enfim. Cantaram umas canções de Natal, aí soltaram fogos de artifício, teve assim, uns 10 anos de fogos de artifício. Bom, foi bem legal. Mas eu ainda acho que o Natal deve ser maior, até porque eu tô aqui. É começo de dezembro agora, mas assim, no final de novembro já começaram a decoração. E assim, minhas ruas estão muito decoradas, são maravilhosas. Então eu não sei, mas eu particularmente acho que deve ser mais. Porque tem Thanksgiving. Bom, vamos ver. Eu posto um dia depois do Natal e, cara, faltam assim uns 20 e pouquinhos dias, praticamente 20 dias pra mim voltar pro Brasil. Bom, eu tô assim, querendo aproveitar o máximo possível aqui. Mas ao mesmo tempo, eu tô muito ansiosa pra voltar pro Brasil. Tipo, nossa, ansiosíssima. Tô contando os dias mesmo. Não porque eu quero ir embora logo, assim. Eu quero, mas não quero, sabe? Eu quero aproveitar. Tem coisas que eu sinto falta aqui. Mas ao mesmo tempo, não, ai meu Deus do céu. Mó vez de ela chegar no Brasil, tipo, ver as pessoas pela primeira vez. Ai, tô ansiosa. E assim, eu conheço vários intercambistas que estão voltando agora, dia 26, 27, 28, 29, Brasil. Tá todo mundo puto ansioso. É isso aí. Bom, beijinho pra todo mundo, galera. Hoje é domingão. Mas eu não vou postar vídeo hoje, vou postar vídeo daqui a uns 2 dias. Então, boa semana pra vocês. Tá acabando as aulas. Espero que todo mundo tenha passado de ano direto. Quem não passou, boa sorte nas recuperações. Espero que ninguém repita de ano. Bom, beijinho, gente.